Uma invenção feita por estudantes de uma escola estadual em Gravatá, no Agreste, vem ganhando prêmios. Os alunos criaram um produto à base de laranja que serve para combater as formigas dentro de casa sem o uso do veneno. Água destilada, óleo de soja, farinha de mandioca, açúcar e óleo essencial de casca de laranja. Esses são os ingredientes de um sucesso chamado bioformicida. Ela começa a carregar pequenas partículas para dentro do formigueiro, aí daí vai chegando até a rainha, que é o nosso objetivo. O produto 100% natural foi desenvolvido pelos alunos da Escola Estadual Devaldo Borges, em Gravatá. Ele mata formiga em até 3 horas e tem duração de 15 dias. A invenção já foi bastante premiada. A gente participou da Ciência Jovem, que é uma feira realizada em Olinda. E nela nós concorremos com 177 escolas, sendo 7 estaduais e 170 escolas particulares e técnicas. A gente também não esperava ganhar. Mas os prêmios não param por aí, não. A última conquista foi no Rio Grande do Sul. Lá eles venceram a Mostra Internacional de Ciência e Tecnologia. Agora um detalhe. Concorrendo com 296 escolas do Brasil e de 22 países. A medalha e o certificado são provas do primeiro lugar, mas na hora do anúncio foi bem difícil de acreditar. Quando disse o primeiro lugar, nosso produto, a gente ficou sem reação. O professor de química que orientou o projeto disse que o prêmio foi um reconhecimento da força de vontade do grupo. O próximo desafio já tem data certa. A Mostratec, ela reuniu as equipes campeãs dos 27 estados do Brasil, mais algumas internacionais, e a partir daí eles fazem por categoria. Dentro da categoria da gente, foi quinta e bioquinta, aí a gente ganhou o prêmio, que é a SAIS América Latina, que é a que vai representar o estado a nível de Brasil nessa feira que reúne os países da América Latina. Olha, a feira da América Latina está programada para agosto de 2010. E nós desejamos boa sorte aos estudantes, aos alunos de Gravatá.